Atenção, atenção, atenção. Você que nos assiste pela TV em Tempo, SBT Amazonas. E lógico, você que tá conosco pela internet, pelo Facebook e pelo YouTube. Haha! Olha, você que tá cansado, você de Manaus aqui no interior, tá cansado de correr pra cima e pra baixo, atrás de suprimento pra sua impressora, pro seu escritório, produtos pra montar um pequeno negócio, por exemplo. Ah, para com isso, vai. Local certo, com certeza, é Manauara Suprimentos em 6 endereços. São 6 endereços com o melhor preço de Manaus, um atendimento incrível e lógico. Dona Safira, Safira, a mulher mais conhecida de Manaus. Tudo bem, Safira? Tudo bem, Matheus. Seja bem-vindo. E vamos começar com muitas ofertas, né? Hoje a nossa oferta especial da caixa de som da Multilaser é apenas R$29. Peraí. Como é que é o negócio? Caixa de som da Multilaser que eu posso ligar no telefone celular, posso colocar no smartphone, posso colocar no computador, por quanto? Notebook, apenas R$29. Só, você tem certeza? Sim, com certeza. Esse preço aqui na Manauara, suprimento de impressão. Não, olha, quando eu falei de preço baixo, eu não imaginei que fosse tão baixo assim, viu? Eu não pensei que fosse tão baixo assim. Ô Safira, poxa, tá baixo demais. É, tá excelente. Excelente. Para os nossos, um presente para os nossos clientes. Mas atenção, você que tem problema, por exemplo, com o Wi-Fi da sua casa, ou você que não tem Wi-Fi, por exemplo, lá na minha casa, a operadora colocou o Wi-Fi lá na cozinha. E lá na sala, como é que faz? Como é que eu faço? Matheus, nós temos a solução. Apenas R$55 você vai ter essa internet na sua casa toda. Vai melhorar esse sinal. Apenas o roteador e repetidor da D-Link, marca D-Link, apenas R$55. Não, para, vai. Peraí. Eu tô acostumado a comprar repetidor, roteador por 150, 180, 300, 500, R$800. Aqui tá quanto? R$55. Pessoal, quando eu falei pra você que o preço é baixo mesmo. O preço é aqui embaixo, aqui, ó. Eu tô de boca aberta. Pessoal, R$55 um super roteador da D-Link. D-Link é marca conhecida nacionalmente e internacionalmente por ter aí um trabalho incrível no tráfego de dados e informação através do Wi-Fi, através de rádio, né? Então, meu amigo, D-Link com certeza é aqui na Manauara Suprimentos, em 6 endereços, apenas R$55, é isso? Exatamente, mas... Pago no cartão, pago no dinheiro? Cartão de crédito, cheque, as empresas, a gente fatura. Olha que bacana. Meu amigo, você tá montando seu pequeno negócio. Haha, eu falei pra você. Não disse pra você. Manauara Suprimentos. Você quer mais? Vem cá. O seu problema, com certeza, é impressora. Ah, você tem aí uma repartição grande, ou tem uma família muito grande, filhos que estudam, muito trabalho na faculdade, tem que imprimir bastante coisa. Como é que funciona? Tem a solução? A solução... Temos, Matheus, as impressoras EcoTank. Nós temos diversos modelos e hoje nós vamos estar apresentando a L395. Ela é bem completa. A EcoTank, Matheus, você não utiliza mais cartucho. Você compra a tinta e coloca no book que vem na lateral. E você acompanha visivelmente onde está o nível da tinta. Então você não tem aquele problema de estar imprimindo e de repente acabou. Não, porque você consegue visualizar de forma externa. Né? E apenas R$ 999,00, parcelamos em 10 vezes sem juros, e ela é completa, ela escaneia... Peraí, já fiquei louco aqui, como é que é o negócio? Essa super impressora aqui, que tem tudo isso, escaneia, tira cópia, que você falou, o que mais? Tem o booking do ladinho aqui, que você consegue... Na lateral. Ou seja, com o melhor custo-benefício de Manaus, você encontra aqui por quanto? R$ 999,00. Nossa, filha, para. Sério mesmo? Seríssimo. Matheus, e essa impressora, eu particularmente gosto muito dela, porque você envia as informações do seu celular diretamente para ela, porque ela tem Wi-Fi. Então você imprime as fotos. Eu tenho uma dessa, Matheus. Suspeita para falar. Eu envio as fotos do meu próprio celular e ela já imprime. Né? Não precisa de cabo, de nada. Basta ela estar conectada na tomada, claro, no sinal, né? Com Wi-Fi, e aí a gente consegue fazer essas impressões. Então, é excelente, né? Muito bom. Custo-benefício de todos os tempos. Meu amigo, olha, você que tem aí uma família muito grande, você que tem escola, você que tem aí um pequeno negócio e que imprime bastante, muito orçamento, muito recibo. Olha, essa impressora é a solução completa para você economizar com qualidade, com certeza, com custo-benefício para o seu bolso, o bolso dos seus funcionários e, lógico, o bolso da sua empresa. Inacreditável. E olha, essa
essa impressora no mercado convencional é acima de R$ 1.200, aqui na Manauara Suprimentos você encontra por apenas... R$ 999, Matheus. 10 vezes sem juros. Meu amigo, Manauara Suprimentos em 6 endereços. Aonde, Safira, me conta? O iShopping, DB Ponta Negra, Carrefour de Flores, Estúdio 5, o Shopping São José e Suma Uma Parque Shopping. Manauara Suprimentos, local certo para você comprar. Tá aqui o telefone aqui embaixo. Anota aí. Repete pra gente, vai o telefone. 3345-9155. Manauara Suprimentos, aqui no Aqui Tem. É isso mesmo, pessoal. Nós estamos aqui na cooperativa dos taxistas Golfinho. Golfinho Rádio Táxi, que de rádio táxi não tem mais nada, né? Já mudou bastante. Estou com o Marcelo, Marcelo Leder, nosso presidente aqui da Golfinho. Marcelo, que estrutura incrível que vocês montaram aqui para todos os taxistas, para atender o público. Parabéns. Eu estou aqui encantado. São vários andares aqui de muita coisa para contar, né? Isso. Nosso sonho começou com essa maquetezinha aqui em cima. Foi o nosso sonho. Dos 89 cooperados que fundaram e idealizaram a cooperativa dos taxistas Golfinho em 2001. E para a honra e glória do Senhor Jesus, nós conquistamos etapa por etapa, vencemos no ano de 2014. Inclusive, nós inauguramos aqui no ano da Copa. Pessoal, é uma super estrutura com uma qualidade incrível, com características realmente incríveis. Hoje, além da estrutura, a Golfinho se preparou para chegar nesse momento com todas as certificações possíveis que você possa imaginar, não é isso? Isso. Hoje nós temos todas as certificações, né? Temos a legalização na SMTU, perante os órgãos, né? Secretaria de Meio Ambiente. Implantamos aqui uma estação de tratamento, entendeu? Já preocupado, porque aqui tem um igarapé, né? Com a questão do meio ambiente também. A gente se preocupou com o meio ambiente, né? Com a comunidade aqui do São Jorge. Então a Golfinho está aí, toda certificada, renomada, entendeu? Na cidade de Manaus, já prestando relevantes serviços à sociedade há 17 anos. Agora sim, além de ser uma empresa renomada, que todo mundo conhece Golfinho Rádio Táxi, né? Todo mundo, minha filha, os vizinhos todos, os seus vizinhos, você conhece. A Golfinho tem um baita atendimento, tem um call center que é realmente é um luxo, né? Um atendimento muito rápido, dinâmico, parabéns. Obrigado. A gente se preparou para essa estrutura de atendimento para os clientes, para atender a demanda. Hoje nós temos vários convênios, mais de 300 empresas conveniadas com a Golfinho no polo industrial. Isso dentre as empresas bancárias, instituições, repartições públicas. Então temos vários convênios, um leque de clientes, graças a Deus, que isso foi construído ao longo desses 17 anos. E olha, pessoal, 17 anos de uma história lindíssima, um trabalho realmente incrível. Além do call center, eu acho que o treinamento dos profissionais aqui é um dos pontos fortíssimos da Golfinho, né? Atender o público é fundamental, mas lógico, trazer o seu parceiro, trazer o taxista, trazer o seu, né, o seu sócio, digamos assim, né, o seu cooperado para um treinamento, para um atendimento diferenciado hoje é fundamental, não é isso? Fundamental. Para isso nós preparamos a nossa estrutura. Hoje a nossa sede tem um auditório para treinamento e capacitação. A gente traz instrutores de fora, entendeu? E também temos o apoio do sistema OCB Sescop, que é a Organização das Cooperativas do Estado do Amazonas, que também nos fornece esses cursos para treinamento dos nossos taxistas no nosso auditório. Hoje a Golfinho sai na frente aqui no Amazonas com um aplicativo realmente incrível. Marcelo, vou acompanhar aqui, pessoal, como é que funciona. Olha só que interessante, como é que funciona o aplicativo. É aqui, você tem um endereço aqui, ó, já localizou o endereço aqui no aplicativo onde nós estamos, no Beco 1º de Maio, número 145. Aí o cliente quer saber quanto é que custa uma corrida daqui até o centro de Manaus, né? Dito centro. Isso funciona onde quer que você esteja. Se você estiver na sua casa, se estiver no trabalho, se estiver lá no centro, se estiver em qualquer lugar de Manaus, ele já reconhece a tua localização. Já deu o valor aqui fixo, tá? R$10,84. A distância é 3,7 km e 11 minutos a distância para chegar até lá. Claro, se não tiver trânsito nem engarrafamento, né? Aí aqui avançar, aqui estão os veículos que estão próximos, aqui as preferências, o cliente, né, o passageiro, um passageiro, dois passageiros, a bagagem, se o cliente está com uma, duas bagagens, três bagagens, bota aqui três bagagens, ok. Aí forma de pagamento, pode ser dinheiro, cartão ou outros, que é o convênio, né, também outros, vamos botar dinheiro aqui e solicitar o táxi.
Tá? Pessoal, que praticidade na palma das mãos, hein? Você sabe tudo, né, Marcelo? Sabe a rota do táxi, sabe o nome do taxista, sabe tudo. Você conhece tudo do seu taxista. É, o sistema ele já disponibiliza, né, a foto do taxista, a placa do taxista, o horário de chegada do veículo, o roteiro que o taxista está vindo, entendeu? Então tem toda uma gestão de monitoramento no nosso call center e no nosso sistema de operação. Agora, pessoal, olha que bacana. Falando em estrutura, a gente volta a falar sobre esse assunto porque é fundamental. Nós temos imagens agora de um local que eu acho que é, né, o local mais bacana aqui da Golfinho, lógico. Né, tudo feito com muito, muito carinho. Que é a sala de descanso. Ali, meu amigo, vocês prepararam um espaço, né, para o nosso cooperado estar super à vontade para dar uma descansada. É, justamente o funcionário, ele tem uma jornada de trabalho de 6 horas e às vezes, porventura, falta algum funcionário e precisa cobrir esse horário de jornada, né, das outras 6 horas. Aí eles ficam cansados e tem uma hora lá que eles vão descansar. Os próprios taxistas também, cooperados, vem, descansa, entendeu? No horário do almoço. E fica à vontade, porque aqui é a casa deles. Meu amigo, minha amiga, baixa aquele aplicativo lá, aquele outro. Não, para. Esquece. Gente, ó, Golfinho Rádio Táxi. Há quase 20 anos, né, em Manaus. Uma história realmente incrível. Baixe agora para o seu telefone celular, para o Android, para o iPhone, para o telefone que você tiver. Baixe agora, faça seu cadastro. E, ó, pensou em táxi, pensou? Golfinho Rádio Táxi. Golfinho Rádio Táxi aqui no Aqui Tem. E daqui a pouco você confere mais ofertas imperdíveis aqui no Aqui Tem. Agora um breve intervalo e já a gente volta. Não sai daí.